Marca 0,6 na reta numérica. Aqui embaixo, temos uma reta numérica que vai de 0 até 1 um, e está dividida em 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 espaços iguais. Estas marcas de escala, existem 10 destas marcas entre 0 e 1. Um. Assim, qualquer um dos espaços entre estas duas marcas seguidas. Por exemplo, o espaço entre estas duas primeiras marcas pode ser representado por 1 sobre 10. 1 décimo é um 1 um dos dez passos iguais. É um décimo da distância. Agora, o número que é suposto nós marcarmos é 0,6. Bom, este 6 está no valor posicional das décimas. Então, outra forma de lermos este número decimal é 6 décimas ou como fração 6 sobre 10, 6 décimos. Portanto, se um destes espaços representa 1 de 10 passos iguais e queremos 6 décimos, temos que percorrer 6 dos 10 passos iguais. 6 décimos do caminho, 6 dos 10 espaços. Então, podemos começar no início e ir 1, 2, 3, 4, 5, 6 espaços. E marcamos aqui o ponto. E este é 6 décimas.